De novo. Um, vai. Dois, três. Eu acho que vai ficar todo mundo surdo daqui a pouco. Já afinei! Uma hora vai ficar bom. Vai. Explode a cabeça dela. A teta, né? Isso eu vou pôr no making of. Yes! Eu acho que foi bom. Foi gostosa. Nós duas falhamos junto, né?